Olá, galerinha, tudo bem com vocês? Hoje eu estou na minha bancada com o Motorola E6S e vou fazer o desbloqueio de conta Google. Vou ensinar nesse tutorial como você vai destravar o seu Motorola E6S. Esse método que eu vou fazer aqui de desbloqueio serve para uma infinidade de Motorolas e inclusive para o E6i também. Galerinha, vamos lá, ó. Como vocês podem ver aqui, o meu já está nessa parte aqui, ó, que está dizendo que esse dispositivo foi redefinido. Para continuar, faça login com a conta do Google que tenha sido previamente sincronizada nesse dispositivo. Galerinha, se o seu está dessa forma, você não consegue colocar sua conta aqui, não consegue logar nenhuma outra conta nele, nesse tutorial eu vou ensinar para vocês como fazer esse procedimento. Galerinha, aqui é o seguinte, ó, a gente vai voltar aqui na tela inicial. Primeira coisa de tudo para começar a fazer o procedimento é colocar a rede Wi-Fi. Ó, como vocês podem ver, o meu já está conectado aqui na rede Wi-Fi. Conectou na rede Wi-Fi, vamos fazer o seguinte, ó. Vamos vir aqui na parte que está o idioma. Tá vendo aqui, ó, o meu está em português Brasil. Vou clicar aqui em cima no idioma. Aqui eu vou rolar, jogar lá embaixo no último idioma. Aqui embaixo no último aqui, ó, em chinês, vou clicar aqui em cima. E aqui eu vou pegar e marcar aqui, ó, vou clicar aqui na segunda opção agora, ó. Cliquei aqui, pronto, já mudei o idioma. Chegou aqui, mudou o idioma, a gente vai vir agora no amarelo, vai pular aqui esta opção, clicou aqui embaixo no azul, pulou, tá girando a bolinha, volta na setinha uma vez, que ele vai parar aqui, ó, na rede Wi-Fi. Deixa eu voltar aqui e mostrar pra vocês que a gente, calma aí, deixa eu voltar aqui, opa, pronto, já cliquei uma vez aqui, ele parou aqui na rede Wi-Fi. Galera, chegou aqui na rede Wi-Fi, tá desse jeito aqui, você vai clicar em qualquer uma outra rede Wi-Fi, vamos lá, cliquei em cima dessa daqui, como se fosse colocar senha, vai aparecer o teclado. Como vocês observaram, no teclado desse idioma aqui tem o globo, tá vendo? Se você colocou qualquer outro idioma, ou até mesmo esse, e não apareceu o globo, vai testando outros idiomas até você colocar um que tem esse globo aqui. Como esse tem o globo, eu vou pressionar e segurar em cima do globo, ó, pressionei e segurei. Ele apareceu aqui essa informação, e aqui embaixo está uma letrinha verdinha, eu vou clicar aqui em cima. Cliquei em cima, aqui eu vou clicar agora no azul, ó, cliquei no azul. Agora eu vou vir aqui, ó, na segunda opção, vou clicar aqui em cima dessa segunda opção aqui, ó, cliquei aqui em cima. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou marcar aqui, ó, essa caixinha, vou marcar essa, essa e pronto. Fiz isso, vou vir agora no azul, cliquei em cima do azulzinho. Agora eu vou clicar aqui, ó, nessa segunda opção aqui, ó. Tá vendo? Na segunda opção, vou clicar aqui em cima. E aqui eu vou marcar também todas essas opções aqui, ó. Marquei, marquei, marquei. Esses são os teclados, galerinha, ó. Marquei, o último tá escrito PC aqui, marquei também. Marcou essas opções de teclado, vem aqui, ó, no azul. Clica aqui no azul para confirmar. Confirmou? Volta agora nessa seta aqui, ó, lá na tela inicial. E coloca no idioma português Brasil para você conseguir fazer o procedimento agora no idioma português Brasil. Vamos lá, vou clicar aqui em cima. Vou procurar aqui, ó, por português e vou colocar no idioma português. Vamos lá. Português, aqui, português Brasil. Pronto. Tá no nosso idioma, agora sim vai ser fácil a gente conseguir fazer o desbloqueio. Vamos iniciar. Vamos novamente. Ó, vou pular essa opção aqui. Quando ele estiver girando, eu dou um toque aqui e ele já vai parar na rede Wi-Fi. Pronto. Parou na rede Wi-Fi. Aqui você clica em qualquer outra rede Wi-Fi, como se fosse colocar a senha. E pode ver que agora em português o teclado aparece o globo. Apareceu o globo, você vai pressionar e segurar em cima desse globo aqui, ó. Tá vendo? O globo que eu tô falando é esse aqui, ó, que está no teclado, tá vendo? Cliquei em cima, pressionei, ó. Pronto, galerinha. Apareceu desse jeito aqui. Vários teclados adicionados. E aqui embaixo tá uma opção escrito configuração de idioma. Clique em cima. Dê um clique em cima, vai vir agora aqui, ó, nesta opção adicionar teclado, no azul. Chegando aqui em adicionar teclado, você vai rolar e vai pegar um idioma que tem uma setinha para o lado. Tem vários aqui, você pode escolher um aleatório que tem a seta para o lado. Clicou em cima de qualquer um desse que tem a setinha para o lado. Ó, clicou em cima, escolheu qualquer um. Eu escolhi ali, ó, o árabe, ó. Qualquer um aleatório, ó, árabe. Posso vir aqui em outro, ó. Cliquei em cima em alemão. Pronto. Clicou em cima, escolheu um desses que tem a setinha pro lado. Vai clicar agora nos três pontinhos, ó. Tá vendo aqui os três pontinhos? Clica em cima. Aqui vai aparecer sobre e ajuda e feedback. O que você vai fazer? Você vai vir aqui, ó, em ajuda e feedback. Clica em cima em ajuda e feedback. Cliquei em cima de ajuda e feedback. Vou esperar carregar aqui o suporte. Carregou o suporte? Vamos vir aqui em cima e vamos colocar
a letra G. Ó, não dá para escrever porque ficou desse jeito. Dá só um toque no globo, porque vai voltar para o teclado em português. Ó, um toque aqui, ó. Pronto, já mudou. Agora sim você já consegue colocar a letra G. Vamos lá, coloca a letra G. Colocou a letra G, vai aparecer aqui, ó. Get Start Voice Access. Essa primeira opção, vamos clicar em cima. Cliquei em cima. Abriu aqui o suporte. Vamos procurar agora por esta opção aqui, ó. Mudar as configurações do Google App, tá vendo? Vamos clicar em cima dessa parte aqui azul, ó. Cliquei aqui em cima. Fez isso. Agora vai rolar mais um pouquinho aqui em cima. Aqui tá escrito geral e aqui notificação. Vamos vir em notificação. Cliquei em cima em notificação. Clicou em notificação, já vai pegar a segunda opção aqui, ó. Aprenda a mudar as configurações do Google. Vamos vir nesse azulzinho aqui, ó. Cliquei em cima. Vai carregar. Quando ele carregar, vamos rolar. Rolar, rolar. E vamos vir aqui, ó. Nesta opção aqui, ó. Mudar as configurações de localização do Google App. Vamos clicar em cima. Quando você clicar em cima, vai carregar a página de novo. Você vai rolar. E vai vir aqui, ó. Nessa parte aqui onde está escrito linha do tempo do Google Maps. Clicou em cima desse azul aqui, ó. Abriu desse jeito, né? Linha do tempo do Google Maps. E aqui na primeira opção, onde está escrito linha do tempo do Google Maps, tá a primeira opção em azul. Clica em cima, ó, já vai abrir o Google Maps. Abriu o Google Maps, ele vai vir aqui, ó, nessa opção aqui, ignorar. Se você não tiver ignorar aqui, você vai só voltar na setinha. O meu tem a opção ignorar, fecha isso aqui, ó, no X, fechei. Vou voltar aqui na setinha, ó. Voltei na seta e vai parar aqui. Chegando aqui, você vai vir, ó, nos três pontinhos aqui em cima, três pontinhos. Vamos colocar aqui, ó, começar a dirigir. Dá um OK. Agora, o que você vai fazer? Apareceu desse jeito, você vai vir aqui, ó, e vai colocar, vai vir nos três pontinhos agora, ó, clica aqui nos três pontinhos. Cliquei nos três pontinhos, vou vir em configurações. Abriu configurações, você vai procurar pela opção aqui, ó, detectação de OK Google. Tá escrito aqui, ó, detectação de OK Google, clica em cima. Aqui, você vai vir nessa lupa aqui, ó, na lupa. Na lupa você vai colocar a letra G. Letra G de gerenciar pesquisas. Alguns vão aparecer gerenciar pesquisas offline e outros vão aparecer gerenciar pesquisas pendentes. Esse aqui apareceu gerenciar pesquisas pendentes. Clica em cima, gerenciar pesquisas pendentes. Na última opção vai estar em azulzinho, ó. Ele vai estar piscando assim, ó, com a aqui escrito gerenciar pesquisas pendentes. Azulzinho aqui embaixo. Se você tiver gerenciar pesquisas offline, é a mesma coisa. Clica em cima, ó. Cliquei em cima. Pronto, já me mandou aqui para o Google. Aqui eu vou colocar aqui, ó, não. Tá vendo essa lupa aqui embaixo? Vou vir na lupa. Cliquei em cima da lupa. Abriu aqui em cima o navegador. Aqui nesse navegador do Google, eu vou colocar aqui, ó, CH, para ele achar o outro navegador do Google, que é o Chrome. É mais rápido. Então, vamos clicar em cima. Tá vendo? Ele achou. Coloquei CH aqui em cima. Ele achou o Google Chrome. Clica em cima. Vai abrir o Google Chrome desse jeito. Você vai aceitar e continuar no azul. Tá carregando aqui, só precisa aguardar. Agora vai colocar aqui, ó, não. Pronto, abriu o navegador do Google Chrome. Aqui no navegador do Google Chrome, vamos colocar as seguintes frases aqui, ó. Vamos colocar aqui, ó, V, N, RUM. Vou aproximar aqui para você ver como que eu estou escrevendo, ó. V, N, RUM. Pesquisa isso no Google. V, N, RUM. É um site, galerinha. É um site que tem vários arquivos. Vamos lá, vou pesquisar. Quando eu fazer a pesquisa, vai me dar aqui, ó. O primeiro site no Google tá aqui, ó. Bypass da Conte 2022 VN1. Vou clicar em cima e abrir esse site. Quando abrir esse site, vai carregar vários arquivos dentro desse site. Vamos utilizar dois arquivos aqui dentro para a gente conseguir fazer o desbloqueio de conta Google. Vou fechar aqui, ó, no X. Vou rolar. Vou pegar aqui, ó. Vou vir nessa parte azul aqui. Vou pegar o Android 8, 9, 10. Tá vendo aqui, ó? Android 8, 9, 10. Vou clicar aqui em cima. Cliquei em cima aqui, ó, apareceu aqui, ó, precisa de acesso e tal. Eu vou continuar, vou permitir, vou fechar aqui essa propaganda aqui, ó, nesse X, fechei. Aqui, já apareceu no rodapé aqui, pedindo para fazer o download, eu vou dar um OK, ó, dei um OK. Pediu para abrir, eu não vou abrir ainda. Eu vou agora vir aqui, ó, embaixo do Android 8, 9,
e 10 aqui, vai estar escrito Google Setting e mais para baixo está escrito FRP Bypass Backup Link. Vamos baixar também esse arquivo. É dois arquivinhos, ó, tá vendo? Pediu aqui para aceitar e eu vou colocar aqui OK para baixar. E pronto, já baixou? Não precisa abrir por enquanto. Vamos fazer o seguinte, ó. Vamos vir aqui, ó, e vamos fechar no X. Pronto, fechei ele no X, eu já baixei esses dois arquivos, mas não instalei ainda. Como você vai conseguir saber aonde que tá isso aqui? Você vai vir nos três pontinhos aqui em cima. Clica aqui, ó, nos três pontinhos. Aqui nos três pontinhos, vamos procurar por download. Tá vendo aqui, ó, a opção download? Clica aqui em cima e download. Aqui vai estar os dois arquivos que a gente acabou de baixar. E a gente precisa instalar eles. Para instalar, a gente precisa da sequência aqui. A sequência qual que é? É primeiro o Android 8910, que é esse aqui, o de baixo. Eu vou vir aqui em configurações. Vou marcar aqui, ó, fontes conhecidas. Marquei essa opção. Vou voltar aqui nessa seta aqui. Voltei mais um pouquinho. Agora eu vou colocar aqui, ó, instalar. Pronto, eu já estou instalando o gerente de conta Google. Ó, gerente de conta Google instalado. Você vai vir agora aqui e vai colocar concluir. Agora, vamos fazer o seguinte. Tá vendo o FRP Bypass Backup? É, FRP Bypass APK? Vamos vir em cima, clicar em cima dele. E vamos instalar esse aplicativo. Depois de instalar ele, você já pode clicar em abrir. Ó, tá vendo? Pode concluir ou abrir. Eu quero abrir. Então eu vou clicar aqui, ó, em abrir. Ó, aqui embaixo no rodapé, abrir. Quando eu clicar aqui em abrir, ele vai aparecer desse jeito aqui. Apareceu desse jeito, você vai vir agora nos três pontinhos. Três pontinhos, login no navegador. Cliquei em cima, login no navegador. Vou vir aqui, vou dar um OK. Aqui, depois de fazer, de aparecer aqui para fazer login no navegador, vai aparecer esta opção aqui, ó. Tá vendo? Essa opção vai pedir para você logar uma conta do Google existente. Ah, Dilson, eu não tenho uma conta do Google. Pode criar. Na hora que você cria, é bem facinho, não precisa de nada. É bem rapidinho, você vai precisar só do nome. Não precisa de endereço, não precisa de nada. Só do nome e criar um e-mail e uma senha. Então aqui é fácil, você pode fazer. Como eu já tenho, eu vou colocar a minha aqui em cima. Vou colocar a minha conta aqui para logar. Colocar a minha conta aqui. Faça isso. Coloque a conta de vocês. Aqui, ó. Essa é a minha conta. Brito Adilson 62. Próximo. Agora eu vou colocar a minha senha. Pronto, aqui eu já coloquei a minha senha, vou dar um próximo. Depois dele logar, ele vai dar uma bugada aqui no sistema e vai voltar aqui, ó, nos aplicativos FRP. Tá vendo? Que esses FRP aqui, que é o Android 8910 e o FRP Bypass. Voltou aqui nessa tela, o que você vai fazer? Vamos fazer o seguinte, ó, chegou aqui nessa tela, vamos voltar tudo na setinha aqui, ó, volta tudo na tela inicial. Aqui a gente já conseguiu colocar uma conta no celular, vinculamos uma conta no celular, depois desse procedimento que a gente fez. Aqui ainda falta alguma coisinha, não está desbloqueado ainda, tem um macetezinho aqui que é fazer o seguinte, desligar, ó. Vamos vir aqui, ó, ou desligar ou reiniciar. Vou colocar aqui, ó, reiniciar. Vamos reiniciar o celular, depois que o celular ligar aqui, ele vai aceitar a conta do Google que a gente colocamos. Depois que você fazer esse procedimento de ligar e desligar, a gente vai conseguir passar por todas as etapas e o cadeadinho vai sumir aqui, ó. Repara que quando ele ligar agora, não vai estar mais com cadeadinho. Hello, Moto. É só isso, galerinha. Desligou, ligou, configurou como novo, pronto. Conta do Google removida com sucesso. Galerinha, aqui, ó, cadeadinho já não tá mais aqui, ó, tá vendo? Vou vir aqui, ó, iniciar no amarelo, vou pular essa opção aqui de conectar rede móvel. Aqui, ó, quando chegar nessa parte aqui de... Ó, vou dar um próximo, vou não copiar, e aqui, ó, quando chegar nessa parte aqui, ó, depois vai escrito aqui só um segundo, vai aparecer aqui, ó, que a conta foi adicionada. Então, como vocês podem ver, a conta foi adicionada com sucesso, tá vendo? O aparelho já está com a conta adicionada. Eu vou vir aqui no azul, vou dar um próximo. Adicionou a conta, já conseguimos fazer aqui, ó, que tá pedindo para acertar a data e hora, vou dar um próximo. Não vou nem acertar a data e hora, ó. Serviço do Google, vou jogar aqui, ó, lá embaixo, aceitar e continuar. Vou aqui colocar ignorar. E aqui eu não quero colocar nenhum padrão, nenhum bloqueio de tela. Vou pular essa opção, pular mesmo assim. Aqui já está finalizando o processo de desbloqueio. Próximo. Vou colocar aqui, ó, não. Ó, pular esta opção.
Vou colocar aqui não. E adicionar um toques finais. Pronto, galerinha, aqui, ó. Vão vir aceitar. Não quero colocar CPF nada, não quero vincular aqui CPF nem nada, mas mesmo assim eu vou avançar, meu e-mail tá ali, aqui a parte do CPF eu vou colocar não obrigado, ó. Ok, tem certeza? Sim. Pronto, desbloqueado com sucesso. Galerinha, mais um procedimento desbloqueio conta Google realizado com sucesso. Se você não é inscrito, se inscreva no canal. Se você gostou desse procedimento, deixa aquele like para fortalecer o canal. Fique com Deus e até o próximo vídeo.